Que alegria, pessoal! Depois de 2 anos sem poder nos reunir por causa da pandemia, vamos então em família fazer uma festa junina para comemorar o dia de São João. E tudo começa com a preparação da fogueira. Sim, a fogueira que, segundo a lenda, foi um combinado para avisar que João Batista havia nascido. Isabel mandou acender uma fogueira para avisar que o menino havia nascido. Para nós, é claro, hoje, nos dias atuais, a fogueira também é para esquentar do frio, porque junho, gente, é um mês muito frio. Essa festa tem doces deliciosos, não é mesmo, gente? Então, uma pausinha aqui para comer uma iguaria junina. A nossa fogueira foi preparada um dia antes. Foi preparada bem simples, mas com muito carinho, assim como todo local onde será colocado o mastro de São João. O mais importante da festa é o altar com a imagem de São João. Por isso nós preparamos aí de forma bem simples e com muito carinho. E não podem faltar os doces e as comidas típicas de festa junina, não é mesmo? Na nossa família, nós fazemos assim. Como esse ano a festa deu num dia de semana, cada um faz um prato saboroso e traz para que nós possamos juntos nos reunir e comer essas iguarias deliciosas. E aí, como que vocês combinam a festa junina de vocês? Também não pode faltar diversão para a criançada e esse ano nós escolhemos a pescaria. Bem simples nossa festa, mas tudo com muito amor. E os anfitriões são o papai e a mamãe, que nunca deixaram morrer essa tradição. E olha aí, gente, como a nossa mesa ficou bonita. Que delícia, hein? Tem maçã do amor, tem arroz doce. Arroz doce tem receita aqui no canal, hein? Tem rosca caseira. Como essa rosca está deliciosa! E tem também, gente, o famoso pé de moleque. Esse aí foi feito pelo meu pai, especialidade dele. Também o bolo de fubá feito pela minha mãe. Que delícia! As maçãs do amor e a pipoca doce foram feitas pelo meu irmão e minha cunhada. Teve também a deliciosa canjica feita pela minha irmã. E também, gente, não podia faltar o caldo de feijão. Esse foi feito por mim e por minha sobrinha. Que delícia! E a outra irmã mais nova ficou por conta do cachorro quente. E aí, gente, a gente sempre começa a festa com a oração do Santo Terço. Sim, a gente reza o terço em honra e louvor a São João Batista. Depois do Santo Terço, nós cantamos todos juntos o hino em louvor a São João Batista. Esse é um momento de louvor, de agradecimento a Deus por tantas graças derramadas em nossa vida. Sim, graças derramadas pela intercessão de Nossa Senhora e de São João Batista, em nome de Jesus, é claro. É uma bênção estarmos reunidos em família. E depois de fazermos a oração do terço, é hora de levantar o mastro de São João e acender a fogueira. Está uma noite bem fria, como é comum da noite do dia 24 de junho. Por isso, de forma improvisada, nossa família resolveu fazer uma pequena quadrilha. Sim, a quadrilha da alegria, em volta da fogueira mesmo. E assim foi a nossa noite de São João, a nossa festa junina. Uma noite bem simples, mas de muita alegria. Muita coisa não foi filmada porque nós aproveitamos foi para viver esse momento tão especial. E então, saúde, paz e muita alegria. Beijos no seu coração e viva São João!